Olá, amigos do YouTube. Neste vídeo eu vou mostrar para vocês como fazer a manutenção, a limpeza de um aparelho desse cortador de cabelo, aparador de barba. Então vamos lá. Então, quando limpamos com esse pincelzinho aqui, que é o original dele, não conseguimos tirar todo o cabelo que fica aqui dentro. E além disso, o suor, ele vai enferrujando essa parte. Então vamos limpar essa parte, tirando aqui, né? É dois parafusos. E essa parte já solta. Veja quanto cabelo que existe aqui dentro. E vai acumulando aqui e costuma até danificar a máquina, né? Esquenta, às vezes, que ela não consegue pegar aí o resfriamento e pode dar superaquecimento e estragar a máquina. Então vamos limpar com um pincelzinho, vamos limpando aqui. Essa outra parte também. E aqui também. Veja quanta sujeira que sai. Então, se você tem uma máquina dessa aí e não faz essa manutenção, essa limpeza, ela pode ter a vida útil bem menor. Agora vamos abrir essa parte, ó, de cima, para nós limparmos por dentro dela. Olha quanta sujeira tem aqui dentro, ó, que você não consegue tirar, mesmo tirando a parte de baixo, você não consegue tirar, ó. Não sei se a câmera consegue pegar, eu vou chegar mais perto aqui. Então vamos limpar ela aqui, tirando o máximo possível. Aqui também, quanta sujeira aqui dentro. Pode ser usar também até um ar comprimido numa pressão baixa para tirar, mas um pincelzinho resolve bem também. Aqui, pessoal, só para mostrar para vocês, ele funciona através de um eletromagnetismo gerado aqui e vibra essa ponta, que por sua vez vai vibrar a lâmina e fazer o corte. Então vamos continuar aqui com a limpeza. Vamos usar aqui um pincel mais fino para a gente poder entrar em todos os detalhes aqui, todos os cantinhos, né? Terminamos então a limpeza dessa parte e vamos agora limpar as lâminas aqui com um pedacinho de lixa, com muito cuidado para não estragar o corte. Nós vamos fazer da seguinte maneira: dobrar a lixa aqui, ó. E vamos fazer assim, pessoal, sempre limpando aqui todos os frisos aqui, todos os dentes, para tirar o ferrugem que fica aqui, que junta com o suor. Não sei se a câmera consegue pegar, ó, como que fica. Sempre passando ela nesse sentido para não estragar o corte. Nessa outra parte também, da mesma forma. Phenomena.
Terminamos então de limpar as lâminas, né? E vamos agora lubrificar ela e montar novamente. Essa lâmina, ela corre assim, ó. Então aqui tem que ter uma certa lubrificação, tá? Então vamos colocar o óleo. Esse óleo já é original da máquina. Então ele vai funcionar dessa maneira assim, lubrificado. Então vamos para a montagem agora. Ó, dessa maneira, colocado aqui e aqui assim. E colocamos os parafusos de volta. Observem que ficou torto, né? Olha, para vocês verem como fica torto. Então vocês têm que deixar o alinhamento correto aqui, né? Na hora de apertar. Veja como que tem que ficar um alinhamento aqui antes do aperto, tá? Então ficando dessa maneira, vocês já podem apertar. Terminamos então a manutenção, a limpeza e a lubrificação do nosso cortador de cabelos e aparador de barbas. Quem gostou do nosso vídeo aí, deixe o seu joinha, se inscreva no nosso canal, compartilhe para que os amigos do YouTube possam ver, adicione aos favoritos. Agora também estamos aí nas redes sociais, vocês podem nos seguir no Twitter e também curtir a nossa página no Facebook. Então é isso aí, pessoal, o vídeo vai ficando por aqui e eu vou continuar aqui fazendo a minha barba. Phenomena.